Mais um unboxing do AliExpress. Então, galera, esse aqui são os carregadores da Xiaomi que eu comprei, né? E enviei ele pro lado errado, cara. Enviei ele lá pra Rio Grande do Norte, Caicó, Rio Grande do Norte. O que aconteceu? Eu tinha comprado um, tinha feito um dropship para uma cliente, né? E logo após eu fui comprar, fazer essa compra para mim. E eu esqueci de alterar o endereço. Só fui ver quando chegou no Brasil. Aí já era. Só acho que ela é uma pessoa de confiança, né? Então assim que chegou lá, ela foi e eu emiti a etiqueta do melhor envio para ela. E ela foi postou para mim de volta, entendeu? Mas são 10 carregadores da Xiaomi, né? É turbo 18 watts. Então, pô, muito top esse carregador aqui. Quem tiver precisando, ele serve para o Redmi Note 6, 7, 8, 9, tá? É carregador tipo C, USB. Vou abrir aqui para vocês aqui para mostrar. Aí, ó. Só 10. Só 10 carregadorzinhos aí. Xiaomi 18 watts. Eu tenho preto e branco. 4, 5. Aí, ó. 10. Vou abrir aqui para vocês darem uma olhada. Esse aqui é o preto, né? Todo lacradinho. Vem escrito aqui Xiaomi, né? Aqui, ó. Xiaomi lacrado. Tipo C. Tipo C. Este aqui é o preto. Né? Esse aqui é o preto. E deixa eu ver se eu pego o branco aqui pra mostrar pra vocês. Eita porcaria! Tomar cuidado aqui, que essa caixa é bem pesadinha, ela rasga tudo. Este aqui também é preto. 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 Vou achar o branco aqui. A caixa rasga, tá vendo? Você abre aqui. Preto. Não acredito, cara, mas tá tudo preto. Não acredito nisso. Ó. Muito preto. Meu Deus. Foram todos pretos. A caixa vem muito bem vedada, cara. Até pra fechar ele é ruim. Até pra fechar é ruim. Pra abrir é ruim. Pra fechar então é muito ruim. Ó. Bota um negócio fino aqui. Ó, ela rasga. É horrível. Preto. Aí, não tem um branco. Eu acho que vou tentar por baixo. Vamos por baixo que não vai ficar legal. Né? Isso aqui eu tenho, eu consegui abrir sem rasgar. Ah, rasgou também. Meu Jesus. Caraca, ela enviou todos os pretos, cara. Eu não tenho um branco. Um branco só. Tô acreditando nisso. Só tem preto.
Nossa. Fiquei chateado, hein? Aí rasga tudo, isso dá um saco. Poxa, fiquei chateado. É, galera, todos são pretos. Abri um a um, mas mandou tudo preto. Então, tá aí, ó. Todos pretos. Todos os carregadores da Xiaomi pretos, precisando, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição. Tá bom? E é isso aí. Valeu, até a próxima.